Essas duas foram de parceria com o Nildo Mendonça. Agora. Estava fazendo uma música com o Vinícius. Agora. Tinha até novela. Eis aqui, restrição. E tinha lá um quarto. Água. E ela tirou um lápis de sobrancelha da bolsinha dela. Eis aqui, restrição. Em 5 minutos escrevi essa letra aqui. Água. Thank you.
We'll be right back.
Parcial de quarta dimensão, amor.